La muchacha. Vigila nunca. Boa, boa, sei, pulmão também é massa, pô. Qual é? Me dá um gelo aí. Vá pro gelo, vou pegar aqui, ó. Caralho, comprei dois gel, velho. Tô pensando em mudar daqui. Não, vou guardar as velhas quando acabar a sala personalizada. Mané, deixa eu falar que eu vou guardar amanhã. Eu mudei minha hood, doido. Mudei minha hood, velho. Tá foda, velho. Eu sou escravo dentro dessa casa. Capa de 45 no marcado. Opa! Opa! O cara aqui. Foi. Ninguém pensa, né? Se alguém tiver uma arma de rush sobrando aí, eu quero, tá? Alô? Até que fim, Bruno. Foi mal, meu microfone tá bugado. Foi longe. Não, bota gelo aqui não. Só o gelo, só sai na cara, tá amarrado. Viado, tem cara chegando pela direita. Tá chegando pela direita aqui, tá? Tô nele. Ah, já sabe. Já sabe. Vem aqui.
Suave, Cauã. Encosta o pitilha. Eu tô com isso lagado. Eu não tô muito lagado. Bora pra cima, bora pra cima. Pode, pode, que eu vou pegar por baixo. Tem um real, né? Tem um real, na esquerda aqui, na escada já. Pega a costa deles aí. Agacha aqui, quebra, agacha aqui. Quebra. Calma aí. Quero pegar o colete aqui, calma aí também. Deitei um aqui. Boa. Deitei outro. Aqui, que miado, miado. Aqui, que miado, miado aqui. Vou ficar pra ter esse, cara. Boa. Matei, caralho. Levei três. Valeu, obrigado pela subida. Valeu, obrigado pela subida aí, cara. O brabo, né? Boa, boa. Boa, boa. Valeu, Bruno. É esse cara aí, esse cara aí, esse cara é o da PL, ô. Esse cara é o da PL. Esse cara é o da PL, pô. Não sei se esse cara não. Hã? Hã? Eu não conheço esse cara não. Ô, Kevin. Ô. Kevin. O que, pô? Vai pro teu quarto, mano. Pô, irmão, o único lugar que a internet pega boa é aqui, só eu perco. Começa a largar, viado, se eu for lá pra lá. Ó, põe pela direita. Põe pela direita. Putz. Tem dois aqui. Eu já desci um aqui. Colocar a cara vai tomar. Colocar a cara vai tomar. Ah, boca de merda, velho. Estrefador, tá com a janta, velho. Se tranca, se tranca. Se tranca, meu filho. Não posso trancar, mano. Posso trancar, mano. Não posso trancar, não. Cara, ficou um tiro, velho. Eu detesto na cara. Três copos. Ai, caralho, como tem que. Tá um tiro. Tá um tiro. Nossa. Aí, viu? Entrei pro quarto, olha a net. Eu dei só 214. Você é doido? Tô dando só copa. Bom, pelo menos. Pelo menos, cara, não tem mais, novo. Eu fiz um jet. Me mandou passar. Aí, viado, olha a net, não dá. Vou esperar a net descer, viado. Certo, tá esquerdo. Já vi. Tá tudo na esquerda aqui, mano. Tá tudo na esquerda aqui. Relaxa. Pedi um. Costa. Como é que você passou isso? Esse daqui tá miado aqui, marcado aqui, ó. É um tiro. Boa.
Boa, três capas. Eu tentei, Miado. Ele vai subir meio que eu quero. Nossa senhora, não dá, como é que você clica, clica. Porra. Janela, janela. Pula, pula, pula. Mas esses caras já começam ligando essas fracas. Esse aí é o Nadar, é o Mucadinho. Caiu, caiu. Ele pegou aqui, ó. Confio, mano. Confio. Olha. Massa. Boa. Boa. Boa! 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 Farpa, farpa, cara. Sim. Pode farpar. Cara, aí tem que farpar mesmo. Compra parafol pra mim, ô. Se puder comprar parafol, compra aí. Binário já era, mano. Infelizmente, eu não posso comprar parafal. Aí é foda, hein, mano. Namorou? O marcado ali tá um tiro. Quero, tá aqui. Quero. Ah, velho. Quero, porra. Vai tomar no cu. Cara. Fudeu. Puxa. Cuba abriu. Tava na minha bucha. Vale rambu? Rambu. Vale pegar rambu? Alguém dropa um gelo, dropa um gelo, dropa um gelo, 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 gelo. Pegar rambu. Pode. Pode. Gelo, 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 gelo. Tem aqui, tem aqui. Alô, obrigado. Um tiro, né? Entretanto, meu Então aí com você aí. Oi, Zé Costinha. Oi, Zé Costinha. Esse cara toda hora pega lá em costas daqui. Sospechoso. Só.
pega não, bom, é. Joga junto, filho. Toda hora esse cara aparece em coca, velho. Toda hora. O cara só pega coca. Puxa de mim. Boa, boa. Boa, boa. Vem, para com isso, é tão feio. Para de gritar, eu. Eu vou te bater. Cala a boca, porra. Costa, Yuri. Onde esse cara segura o tiro na dose, velho? Não, e esse desgraçado só chega a costa. Puxa, dose, velho, tô vendo barulho. Quero nem saber. Pelo amor de Deus, arma de vida. Ô, Igor. Eu fui pro colete. Estou querendo. Eu fui pro colete. Cedela. Baixa um Pokémon. Baixa um Pokémon aí, né? Quanto mais traz no YouTube.
só capa. Quase finalizei. First blood. Agora vou segurar. Confio, confio. Isso. Quem taca a música? Quem taca a música aí, mané? Você viu, né? Depois sua mãe vai deixar, ué. Ah, se você não. Ué, você quer ou você não quer? Porra, massa. Porra, massa. Tá em cima, mano. Tudo isso aí. Tá tudo isso. Olha eu. Olha eu, olha eu. HM Stan. Sinceramente, não funciona, meu. É, vou criar a sala aqui. Vou criar a sala aqui e já mando o ID pro Igor. Não, chama, chama. Não, chama, chama, chama. E aí, cachorro, vai criar aí? Boa. Demorou. Ô, oh, fala pros caras não se trancar no gelo, não. Tá, beleza. Tá, beleza. Foi mesmo? Fechou, irmão. Nóis. Oi. Vai ter outra, nega. Vou criar aqui. Desliga essa música aí. Cara, senão vai dar strike no meu YouTube aqui. Os mãos.
Caio tá chorando lá. Tá chorando lá. Nego, não joga aí, nego. Oxe. Meu bugou. Yuri, tá ficando comigo? Meu bugou. Eu tô dando só, uma partida. Você não entrou não, viado? Não entrou não, viado? Oh. Não entendi, não sobrou nem, mano. 1-0 já. Aqui, Léo, aqui, ó. Aqui, Léo, aqui, ó. Ué, velho, que o outro cara não entrou, tá de? Ah, foda. Tá bugado?